Você tá ansiosa? Só quero que esse dia chegue logo. Coração do mar é terra que ninguém conhece. Permanece ao largo e contém o próprio mundo como hospedeiro. É um navio humano, quente negreiro do mangue. É um navio humano, quente guerreiro do mangue. Tem por nome se eu tivesse um amor.